Aê, Pikachu, acertou, Pikachu. Começando mais um Papo de Boteco. Papo de Boteco hoje vai ser muito animado aqui, pessoal. Vamos ter muitas piadas, muitas coisas engraçadas. Só não vai ter piada em português aqui hoje. Depois vocês vão entender por quê. Estamos aqui hoje, dia 30 de setembro, com muita gente nova aqui na 31, mesa. não é 31 hoje? Não, no meio é 30. 30. Ah, é? Amanhã é primeiro. Ah, esse ano é 30. Esse ano, esse ano, setembro. Esse ano, esse ano. Eu sabia que amanhã era dia 1º, mas eu achava que era 31. Esse ano, setembro, só tem Pô, 30 eu marquei, dias. então hoje no trabalho, eu marquei tudo errado. Eu marquei tudo dia 31. Pô, Esse é o nosso marquei magrão. De pedido dia 31. Que rende mais um ano, né? Um dia de mais. Nem existe 31 de setembro, né? Não, nesse ano, não. Meu Nesse ano não. É só nosso, o nome nosso time que acompanha ele que É ele que fica doido, né? Tá evitando falar em números. Esse é bom geografia, Magrão. De número você, ó. Pisa na bola. Bem, nós vamos apresentar a mesa aqui. Não sei, meu. Então, cheio de naftalina aqui no estúdio, meu. Uma coisa assim, as baratas que estavam aqui, tudo saíram voando. Cheio de barata aqui no estúdio, não tem uma. Mas nós temos aqui duas novidades aqui, o Manuel e o Joaquim, quer dizer, o Luiz. Tudo bom, Luiz? Tudo bom, beleza? Boa noite. Que time você torce, Luiz? Eu acho que Palusa. Tá assistindo cheiro de naftalina, tirei do armário daí, recentemente, cara. Ficou bom, né? Era mesmo, porque era um pouquinho mais magro na época, até engordei, faz tempo que eu tirava ela. O João. Também torço pra portuguesa, estamos quase em maioria aqui hoje. Muito raro. Que maravilha. Você trabalha em que padaria? Sonho bom, né? O Corinthians ganhando a gente hoje. Maquia Kombi ficou vazia lá, ficou vazia, porque os dois estão aqui. É, não, pão à vontade ontem, pão de graça. Bem, temos aqui uma. Esse problema é bom, que falta uma mulher, chega outra para substituir. E tá aqui, ó. Daniela. Daniela, como é que é? Daniela. Daniela. É, e eu torço pro São Paulo. É Bambi. E já vou. É Bambi, mas espera aí. Antes Bambi de São Paulo do que um Bambi Isso. corintiano, um Bambi da portuguesa. O problema é que vocês formam lá uns Bambis e depois mandam pros outros times e eles ficam dando selinho aí por aí. Isso Bom, que deixa a gente preocupado, né? Hoje vocês não estão num dia favorável, né? Pra fazer piada, porque eles perder de um pra gaúcho do que perder de quatro. Português. Aliás, Marcelo, o Corinthians caiu de 4 ontem? Tomou de 4 ontem. Tomou de 4? Tomou de 4. Foi, ó. E sabe por que foi 4? Daniela, ontem foi São Paulo e Grêmio no Morumbi, né? Foi. Deu recorde de público, né? Deu recorde. Recorde de público. Era 43 mil. É público dobrado. Não, deu dobrado, né? Porque é um no colo do outro, né? Gaúcho pro São Paulo. Ontem foi. É um no colo do outro. Cabe 60 mil? Tinha 120 ontem. É, mas você tinha até que se marcar pra ser ata gay, não foi? Que tinha o futebol Morumbi, né, cara? Não teve, a Paulista ficou vazia. Opa, mas a passeata gay a gente sabe que quem enche são os corintianos. Sei de nada, meu. Os vídeos na internet tá aí pra comprovar que, ai, quem é corintiano aqui? Eu! Não. Mas pode ser os caras fazendo isso pra queimar, né? Até São Paulino não é padre. Ô Marcelo, pelo jeito de escolher uma São Paulina, a gente legal hoje, pra mim. O problema vai ser bom. Pelo menos é igual o Marquinho. Tem um rapaz que vem falar do São Paulo aqui sempre, que ele não tá vindo por motivos de trabalho, é o Marquinho, São Paulino. Uhum. Só que quando ele chegou aqui, Luiz, nós assim, vamos apresentar o nosso amigo, veio falar do São Paulo, Marquinho, São Paulino. Pô, primeiro dia dele ele falou assim, sou São Paulino, mas sou homem, hein? Já Pô, deixa ali. Já matou ali. Ninguém falou nada. Ninguém falou nada. Eu sou português, mas sou esperto. Eu sou burro, pelo amor de Deus. Ah, entendi. O cara aqui já detonou tudo. Mas, Marquinhos, você já começou mal, meu. Pô, você já começou a justificar demais, né? Pede desculpa já, ó. Mas é não, eu preciso trocar ideia com ele qualquer dia, porque ele tem conserto. São Paulino bem resolvido, ele percebe que de repente tem bons homossexuais, mas são os mais bonitos. Você já viu? É, porque pelo amor de Deus, né? Você vai ver viado corintiano, é a coisa mais deplorável que existe. Ah, é? Não tem dente, né? Ele tá começando a avaliar já a beleza da torcida homossexual. Tá interessante, meu. Vamos começar. 4-0, ninguém quer falar, né? Não tem homossexual na torcida? Não, é muito velho, acho. Na época da torcida da portuguesa não era moda. Mas a Daniela tá certa. Não tem coisa mais triste do que viado pobre, né, meu? Não, viado pobre é
Nossa, são arrumados, cheirosos, bem compostos, chegam com coreografias, não. O resto lá de chorando. Ai, eu nunca vou te esquecer. Não, não. Será que você vai conseguir terminar de apresentar hoje? Não, não dá. Bem, pessoal, temos aqui então ainda o Silvio Santos está aqui, o Edson Silvio Santos está aí. Lá, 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 lá. E aí, Edson? Hoje estamos por baixo, hein? Putz, vou ter que ficar aguentando hoje as piadas. É, tem mais uma. O pior é que você falou que nós queremos bater o recorde de São Paulo, né? E a piada tá indo pra vários focos, né? Tá indo pro lado sexual da pessoa. Vamos falar sobre essas coisas, deixa o resultado. Vamos então apresentar o Magrão. Quem não conhece o Magrão, tá aqui o Magrão palmeirense. Só alegria, né? Só alegria. Eu falei pra vocês. É o 21º mais feliz. Não importa, eu falei pra vocês que esse ano. O ano passado eu fui o cara que foi. Todo mundo tirou sarro de mim, falando do Palmeiras. Eu fui o que mais sofri. Lembra que eu falei no final do ano? Eu falei, olha, ano que vem eu vou ser o cara mais alegre de todos. Porque a Série B é só alegria. Ah, não, é não. Passei 5 anos lá já. Então, não é legal. Mas vamos falar a verdade. Mas o Palmeiras é legal. Quando tá na Série B, fica feliz. É, quando tá assim. Eu acho que é justo. E é barato o jogo, né? Você paga R$5, leva 1 quilo de arroz, fala, pô, bacana. E é ruim que você não consegue defender o título. É mesmo o título que a gente ganha, a gente não conseguiu defender o seguinte. Se pudesse o brasileiro, não defende o título. Não conseguiu. Você tem que cair de novo pra ganhar. Não, fica quieto. Acho que melhor ficar por aqui mesmo. Férias já basta o Palmeiras esse ano. Tá bom, eu não quero tirar férias. Esse ano pro Palmeirense tem uma maravilha. Ninguém tira sarro mais, porque o Palmeiras só ganha. Ganha, já tá disparado, já subiu, né? Só falta saber quando que vai ser campeão. Mas assim, agora ano que vem começa o sofrimento de novo, né? Luta pra não cair. Vai... Mas com o elenco do Palmeiras deu uma melhorada. Mas com esse elenco, ainda na Série A, luta pra não cair. Acha que luta pra não cair? Com esse elenco, sim. Tem que melhorar. Tem um time ruim na série A também. Ah, tem, eu acho que o Brasil tá levado por baixo. Tem dois. O Náutico e o Criciúma. E a Ponte. O Vasco é coisa ruim. A Ponte não é ruim. Eu fui ver o... O time da Ponte não é ruim. Não é ruim, mas também não tem uma qualidade, por exemplo, que nem o Palmeiras. Não, é igual o Palmeiras. Falta camisa na Ponte também, né? Ah, não. Eu fui nos jogos da Portuguesa no Canindé, acompanhei contra a Ponte. Fui contra o Náutico também. E o Vasco, meu, são três times que se não caírem é uma injustiça, porque é muito fraco. É, o Vasco. Você pega aquele Juninho lá, que é um mais velho deles, né? É o cara que não consegue, que entrou no segundo tempo, deu outra cara pro Vasco. Mas sem ele, o Vasco não tem ninguém. Nada. Eu acho que é um time pra cair. Eu acho que o São Paulo pode ficar tranquilo que não vai cair. Por causa que os quatro times que lá estão muito mal. Não, fala isso não, acho que dá. Não, eu acredito. O São Paulo tá fazendo uma força, impressionante pra cair. Eu acho que eles não vão conseguir. Porque os outros são piores. Muito ruim, por isso que os outros são piores. Mas eles estão fazendo uma força pra ontem. Se fosse num ano que o Brasil tivesse um pouquinho mais. São Paulo, ele sempre é assim. Ele dá uma segurada, depois ele dá uma segurada, depois ele se abre. Ele segurou bastante. Dá uma de difícil. Dá uma de difícil. Primeiro, ó, do bebê. Depois se abre todo, né? Moça de família. O São Paulo tá naquela fase que tudo tá dando errado também já, né? É. Se fosse o Campeonato Brasileiro um pouquinho mais bem disputado, assim, com os times talvez um pouco melhores, ver o Cruzeiro é um time bem acima da média, tá 10 pontos praticamente, não, acho que é 10 pontos à frente do segundo colocado já. 11, então, um negócio 11, assim. 11. Então, você pega o Cruzeiro, que é um time mais ou menos bom, o resto é nivelado ali. Mais ou menos o Botafogo vai perder pra Ponte, ou pro Náutico, um negócio assim. Perdeu pro Bahia em casa. Perde pro Bahia perdeu pro Botafogo. Em casa. Perdeu pra Ponte agora em casa. Em casa. Então, mas quer dizer, o Botafogo entrou naquilo coisa. Que a gente vinha falando. Primeira aqui. Vez que a Ponte Preta ganhou lá. Deixa eu mandar um beijo pra Patrícia, que mandou aqui. Boa noite, meninos. Boa noite, Patrícia. Oh, minha senhora. Eu não sei, tá a Patrícia aqui, acredito que seja a Nossa Senhora. Pergunta pra Patrícia quem é o cara mais bonito da mesa. Se ela falar que sou eu, é ela. Vai. Patrícia, quem é o cara mais bonito da mesa, Patrícia? Aí, ó, você viu? Né? Só falta ela falar que é o cara de vermelho. Você tá de rosinha, né? Será? De vermelho. Tô vendo aqui pela câmera, é rosinha, com essa cruzadinha de perna aí, tá meio estranho, mano. É que eu sou chique. Ah, sim. É. Eu sou chique. Seu sobrinho tá aí também? Aqui já falaram que é o de vermelho. Aqui? É vermelho, lá. De vermelho. Aqui onde? De vermelho, ó. Achou. O Magrão, é claro, falaram aqui, sou eu, o Magrão sou eu. É. Respondeu aqui, ó. Então é a Nossa Senhora. Ô, Patrícia, não vai vir pra cá hoje, não, Patrícia? Não, a Patrícia tá em casa, chegou cedo, fui buscá-la hoje. Não. Ah, não vai vir? Tô namorando agora. Ah. Tô namorando com a minha mulher, viu, Luiz? É bom. Voltei a namorar com ela. Estamos preparando uma lua de mel agora. Depois de 15 anos, vamos fazer outra lua de mel. Ah, é?
Patrícia, então já que você tá em casa, manda um abraço pro Cláudio aí, o japonês. Ah, esse Cláudio sem vergonha. Para de ser vergonha esse cara aí. Bem, vamos começar o programa, então, que a gente já começou. Eu mesmo, né? Não esquecemos de tudo. Vamos falar, vai falar de Copa do Brasil ou não? Quer não, falar, vamos falar, né? Vamos falar. Você quer falar, né? Então, Copa do Brasil, Corinthians 0, Grêmio 0. Falar o que disso? Jogo horroroso, não? Então, pronto, acabou. Poucos lances, muito pouco. 0-0, pronto. É. Jogo feio, não dá pra falar. Nota pros dois, 0-0. 0-0. Fraco, né? Melhor jogador mais. Em campo, na minha opinião, foi o Dida. Já vi botes mais emocionantes. Não, contra o Corinthians? Ontem não, não pegou ontem. Ontem não. Ontem também. Ontem sim, mas contra o Corinthians não. Ele pegou algumas coisas lá que foi, acho que poderia ter dado até um gol pro Corinthians, mas... Rogério, nem vou falar nada, hoje bem. Não posso falar. Eu gosto de barraco. Pois ele foi fazer barraco, essa parte eu gosto. É coisa de mulher, né? Verdade. Barraco, bastante. Bem, Vasco, Goiás 2, Vasco 1. O gordinho lá resolve e o Vasco tá aquela draga. De virada. É, tá 1-0 pro Vasco, tá Goiás não resolve. Gordinho. Gordinho resolve. Dá um McDonald's pra ele antes do jogo, meu. É. Pô, cara, uma bola. Não vai dar antes, né? Você vai falar, se você fizer algum gol aí, é um McLunch feliz por gol. Cara, se você me pagar um Big Mac, eu faço dois. Aí, Big Mac fechou. Já começa a engraçar. Vai pro rodízio. Bem, tá jogando bem mesmo. Tá jogando. Tá mesmo. Botafogo 1, Flamengo 1. Aí o tá mostrando que o Botafogo tá em... descendência já. Mas né? Eu sabe que eu assisti esse jogo, cara. Eu tava assistindo Corinthians e Grêmio, eu não aguentei, tava muito feio, eu tirei. No outro canal tava passando o Flamengo e Botafogo. O Botafogo jogou muito bem, dominou o Flamengo o segundo tempo todinho. É que tinha tomado um gol no primeiro tempo, 1-0, aí o Flamengo ficou se defendendo. E o Botafogo bateu e numa bola não entrava de jeito nenhum. Aí conseguiu o empate e só não ganhou no final porque o Flamengo teve muita sorte. Mas é o clássico, Botafogo jogou bem esse jogo. Clássico, camisa. Fica um jogo, nunca é fácil. Nunca é fácil, exatamente. E parece que o Botafogo nasceu para jogar contra o Flamengo, né? Toda vez que joga Botafogo e Flamengo, é sempre o Botafogo, sempre. Tanto é que eles colocaram até uma faixa, né? O bicho é certo, né? Eles levaram o bicho é certo antes para mostrar que quando contra o Flamengo o bicho é certo. E aí depois já perdeu de novo na Ponte Preta, tinha perdido um jogo antes e perdeu um jogo depois. Agora, contra o Flamengo, o Botafogo não perde, quer dizer. Tomara, né? Porque eu não gosto do Flamengo. O Botafogo é um time legal. Só que o Botafogo do seu filho, vai. Time do meu filho. Só porque você é incompetente de conseguir seu filho fazer torcer pro Corinthians? Pro Corinthians? É lógico, porque a mãe é corintiana, linda. Sim, mas eu sou paulista. Ele vai ser corintiano ainda. Ele já tá no preto e branco, você vai ver só. Não é nada, ele é botafoguense. Pediu até a camisa já. Internacional 1, Atlético Paranaense 1. Alguém viu esse jogo? Não, só vi os gols. Então tá bom, chega. Chega no Copa do Brasil. Mais um. Vamos embora. Jogo da Copa do Brasil agora só dia 23 de outubro, que é o jogo de volta desse dia que eu falei, e dia 24, que é o Vasco e Goiás de outubro só. Então agora vou esperar muito tempo pra ver o que vai acontecer. Eu acho que não tem nada definido, porque empate, exatamente. Não tem nada. A única vitória do Goiás aí, mas também não quer dizer nada. Em casa, né? 2-1 em casa não é tão bom assim. É que é o Vasco. É que é o Vasco, né? Eu vi o Tênis do Eurico Miranda dizendo que ele vai voltar, hein? Mas é outro campeonato. Às vezes o time em outro campeonato, assim, parece que ele tem outra vontade. Você viu, lembra o Goiás quando tava aqui em divisão, foi finalista sul-americana, se não me engano, também, um negócio assim. Então, quer dizer, coisa absurda. Parece que é outro time jogando em outro campeonato. Verdade. É, mas isso acontece muito. A Ponte Preta mesmo, que estava caindo, ganhou na Sul-Americana, já ganhou do time de 2-0 aqui, e falou que foi uma festa, né? Primeira vez vitória. Que disputaram o Campeonato Internacional. Estão disputando o Campeonato Internacional. Está vibrando. Bastante o Boca mesmo, estava em 15º nessa... Os times às vezes não correspondem ao que está fazendo no campeonato. Sim. Bem, então vamos lá para a Sul-Americana, então vamos ver aqui os jogos dos brasileiros. Coritiba 0 e como é que é? Itagui. Itagui? Da onde que é esse time aí? É da Colômbia. Da Colômbia? Curitiba tá também... Não, tá meio a draga também. Tá o técnico começou caiu, bem, né? Cara. Achei que ia... Com o Alex campeonato vai estar lá em cima. Ficou lá em cima. Agora... Ah, mas tava... A gente comentou muito aqui no início do campeonato, falando sobre isso, dos times. No final do primeiro turno, eu falei, Marcelo, se você pegar os primeiros colocados, no final do campeonato, nenhum desses vai estar aí. Que era Botafogo, Curitiba, Vitória,
Internacional, né? Tava chegando. E tinha mais um que estava aqui. O Corinthians também, sim. Não, o Corinthians não tava. O Corinthians não entrou no G4 nenhuma vez. Não entrou. Ele começou a subir, né? Ele não começou bem, começou a subir, começou a subir, começou a subir. Aí nós falamos assim, esses times não tem, eles não têm elenco. Igual o Botafogo. O Botafogo perdeu, saiu aquele Felipe Gabriel, saiu o Vitinho, saiu o Andrezinho. Então eles começaram a trazer garoto. Eles não conseguem dar uma sequência num campeonato muito longo, que nem o Curitiba. O Curitiba estava lá em cima. O Alex se machucou, ficou 5 partidas fora. O Curitiba fez 1 ponto nas 5 partidas. Fez 1 empate e perdeu 4. Depois de uma lesão, até ele voltar também naquele momento. Até voltar, então ele não aguenta. O Vitória é a mesma coisa. Perdeu o treinador, agora chegou o Ney Franco, parece que voltou. Ajeitou legal. Tá ajeitando de novo. O pessoal até brinca desses times, é cavalo do Paraguai. Né? O Botafogo sempre começa o campeonato bem. Nossa, esse ano o Botafogo tá detonando. Até o Atlético Paranaense. O Atlético Paranaense que tava ganhando. Você vê que ontem já tomou de 5 em casa na Vitória. E é por isso que eu falo, o Cruzeiro pra mim ainda não é o favorito. Pra mim o Cruzeiro tá, mas vai perder. Não, mas eu acho que a diferença tá muito grande pra poucos jogos que faltam. Agora. Poucos jogos que faltam. Contra a Lusa, né? Já vai perder. Vai ser uns 5-6 também. Virou moda agora. Vai. Onde que é o jogo do Cruzeiro? É Belo Horizonte. Lá. Ah, mas a Portuguesa não tem isso. A Portuguesa ela perde em casa pro Náutico. A Portuguesa vai ganhar do Cruzeiro lá e depois pega o Criciúma em casa e perde. Não, é assim. Isso já se precisar de ponto. Fala, não, a Portuguesa precisa de ganhar do Linense pra não cair. Vai tomar uns 3, pelo menos, em casa. É coisa da Portuguesa. A gente sempre fala aqui. Assim, aqui a gente torce pra Portuguesa e fala assim, mas não dá pra torcer pra Portuguesa. Quando a gente fala que agora vai, não vai. Eu lembrei de mais um torcedor Portuguesa que vem aqui, o Fabiano, lembra? O Vinagre. Também era da... Ele era. Nós estávamos aqui discutindo porque é o seguinte, a gente consegue torcedor da Portuguesa, que é uma coisa rara, vir no programa, mas santista não existe. Vixe, São Paulino vem uma vez, assim, nunca vem dois São Paulinos juntos aqui, porque São Paulino é aquela coisa, só vem se for campeão, e tá muito difícil ser campeão, né, o São Paulo, né? Faz tempo, né? Eu sempre surpreende. O que eu acho estranho foi o Corinthians ter Libertadores, isso é surpreendente, assim, E tem estádio. Tanto é que eu pensei assim, vou acompanhar tênis, porque acabou, meu. Torcida é muito modinha também, né? Você até pega um time assim, você não vê uma identificação. Por exemplo, eu nasci em Portugal, né? Então, todos são portugueses, pais portugueses, tudo. Então, acabei indo pro Carindega. Eu tenho uma identificação muito grande. Mas você vai gosto jogos. Mesmo. Vou, gosto. Ganhando, perdendo, você tá lá. Vou. Tu é Série B, agora, frio, garoando, no Carindega vazio, tô lá. É isso que eu falo. Chega com o cara que tá lá. Mas 99, não vai, meu. Ah, Santos, nunca foi no estádio. Maloqueiro sofredor, já começa daí. Então a gente tem a confiança. Eu tô começando a achar que São Paulo não é nada. Quando a gente vê a notícia, já tá ganhando, tá tudo bem, já fizeram o trabalho dele. Vocês precisam ficar em cima, sabe? Que nem assim, funcionário preguiçoso. Vai lá, trabalha, fala puta, sem vergonha. São Paulo não tem dessa. Entendi. É coisa de fresco, né? Não quero ver futebol, mas quero um time que ganhe. Vou ver tênis. É coisa de gestão. Não preciso nem ver. Eu gosto do São Paulo, mas o Nadal é um gato, né? Beleza, tudo bem. Gente, mas peraí. Só no São Paulo tem o ganso, porque no resto só tem marreco. Já que você falou do ganso, tem uma pergunta aqui que não quer calar. Faz você, Magrão, não vou falar senão pra que eu sou sem graça. Você que é São Paulino, acompanha o jogo do São Paulo, assim, o Muricy agora voltou lá e... Peraí, eu não acompanho porque eu tenho confiança no meu time. Não, sim. Acompanhar é coisa de corintiano. Então, assim, você vendo só o ganso junto com o Muricy, como é que você prefere? Você prefere o ganso vindo por trás ou você gosta do ganso mais enfiado? Ah, eu gosto quando ele vem duro. Ah, você gosta quando ele vem duro? No São Paulo o ganso vem mais duro. Ele joga no meu time. No São Paulo o ganso nunca vai duro. Tá? O Magrão só vê o ganso mole. Ei, meu Deus, o ganso tá difícil de jogar no meu time. Tá difícil de jogar no meu time, o ganso. O Gafão, Marcelo. O ganso é sempre mole, Magrão. Bem, continuando então com a Sul-Americana aqui, Ponte Preta 2, Deportivo Pasto. Pô, também um time que chamava Pasto? Pelo amor de Deus, tem que ganhar mesmo a ponte, né? Estados, cara. Nossa, é Pasto. É um pasto, né? Tira as vacas, bate um fute, bota as vacas de novo, é pasto. E nesse foi o cara que fez um gol de falta, fez um golaço no meio da rua de falta, foi esse?
Da Ponte da fez? Ponte, eu não vi. Foi, acho que fez um gol lá de falta, do meio da rua, de falta, foi falta. Bateu no meio da rua, foi um... É, foi isso mesmo. Acho que foi, foi Felipe Bastos. É, foi. Sim. O nome dele eu vi, sim. Foi Felipe Bastos da Ponte Preta. Esse Felipe Bastos era aquele que era do Vasco? Era, né? É. Libertar 2, Sport 0. O que o Magrão falou, o Sport tá na Sul-Americana. Né? Fala, eles tiram, acho que é no Paralímpico. Como é que tá lá? Você tá na Série B do Brasileiro. É que nem esse aqui, ó. São Paulo, Universidade Católica. Que São Paulo na Sul-Americana, pô? Não tem nem time pro brasileiro. Tem time brasileiro. Mas é o atual campeão, né? São Paulo é o atual campeão da Sul-Americana. Por isso que tá jogando, por isso que tá. Ah, né? Acho que bem. Não, tudo bem. Ele já empatou em casa. Disso, cara, que praticamente tá fora, né? Você foi ver esse jogo? Não. Nem sabia que isso existia. Nem sabia que existia. Tá? Atlético Nacional 1, Bahia 0. Tá bom. Tá bom. Fora de casa do Bahia. Foi bom. O Bahia não tá ruim. E o Atlético Nacional é o time de ponta lá na Colômbia, né? É um time duro de ganhar deles. O Bahia tá bom, meu. Tomou 4 da Portuguesa, mas fez 2. É, time bom, duro. Difícil, tem 2 gols aqui. Tomara que perca o próximo jogo, né? Bem, vamos falar então, já que estamos falando de coisa ruim, vamos falar de Palmeiras então agora, que série segunda divisão, né? É o 21º do brasileiro. 21º colocado, Palmeiras com 56 pontos, em segundo, Chapecoense com 46. Que também não ganha mais de ninguém, né, a Chapecoense, né? 3 jogos. Só perdeu... chapéu agora, a Chapecoense. É. Perdeu de novo, perdeu 2 essa semana. Paraná, perdeu na terça e perdeu no final de semana. Paraná Clube 45, Joinville 42 e o Sport 40. O Sport tá brigando pra tentar subir, porque... Tá em quinto, não tá? Tá em quinto. Tá em quinto. Né? Mas ficou aí, ó. Depois aí, jogo, em casa e o Avaí. Avaí é o timezinho ruim também, viu? São Caetano tá brigando pra não cair de novo. São Caetano tá brigando pra não cair, tá em 18º. Mesmo tá... se ganhar, não sai, né? É. Tá difícil aí, né? Tá. Bem, nossa, chega de Série B. Fala, quer falar o quê? Que o Palmeiras jogou com quem, Magrão? O América de o América Natal. Empatou? Cara, errei! Errou, não, errei, foi que o Palmeiras ganhava. Ah, assim não dá, viu? Amanhã tem jogo do Palmeiras, Magrão? Você que é palmeirense, você sabe, não? Tem. Joga contra o Oeste. Oeste. Amanhã dá Palmeiras contra o Oeste. É lá no Teixeirão? É, você sabe por que ele fala isso? Porque desde o início do campeonato ele falava assim... Ah, Palmeiras contra o Asa? Ah, vai perder. O Palmeiras ganhava. Palmeiras e Sport? Ah, lá vai perder. Aí Palmeiras quer tentar. Aí eu falei, vai passar, não desiste. Aí a semana passada ele falou assim, não, Palmeiras vai ganhar. Já empatou, tá vendo? Edson, o que você acha? Tá fazendo efeito. 8-0 Palmeiras. Palmeiras. 8-0 Palmeiras. Os bolão aqui, aí é. Vamos embora, isso aí. Mandar um abraço. Mandar um abraço pra Helenice. Olá, cheguei agora. Boa noite a todos. Helenice lá de Roraima, Boa Vista. Lá deve tá sol ainda. Ah, lá tá calor. Na verdade. A noite lá é 50 graus, viu? Pelo amor de Deus. Vai ser lugar quente assim lá longe, viu? É... Bem, chega. A Palmeiras joga então contra o Oeste na terça-feira. Amanhã. Mais conhecido como amanhã. Dia 1º de outubro, não dia 31 de setembro, como o Magrão queria. É. E depois, no final de semana, joga Palmeiras e... ABC e Palmeiras. 2 jogos fora o Palmeiras? 2 jogos fora. Ah, então, jogando fora, o Palmeiras vai ganhar do ABC também. Vai ganhar também. ABCDE, 8-0 de novo, né, ABC? Acho que no mínimo, hein? ABC 8. Time bom, Palmeiras. O Palmeiras 8, ABC 0. Matador, né? Matador. Já que eu vi os lances do Palmeiras. Não, no sábado o Palmeiras jogou mal demais. Mal demais, hein? Perdeu quase os... tomou. No último lance o goleiro do Palmeiras fez uma defesa milagre, cara. Senão ia perder o jogo. Pô, tá, o Palmeiras ia perder ainda o jogo. O Prass, Fernando Prass. Beijo para o Edson, a Lúcia Tenkaten. Aí, hein? É. Pô, toda série. É. Virou você assim. Você tá pagando pra ela? Pera, quanto é que você paga? Você paga pra ela pra ela mandar beijo pra você? R$50 pra todo mundo entrar. Ah. Tô brincando. A Lúcia toda semana virou assíduo aí. Ó, e ela tá... Precisa vir aqui falar com a conversa com ela. Ela está em Mineiros, Goiás, assistindo nós aqui. Tá logo ó. Ali. Tá logo aí do lado, ó. Mineiros. É logo ali. Nunca ouvi falar disso aí. Ela é de Goiás? Goiás. É? Mineiros, né? Ah, não, eu só pensei que ela entrava daqui, ela mora lá? Mora em Mineiros, né, pelo que eu entendi, é isso. É. Ah, pô, a gente tá chamando ela pra vir aqui, tem do que lado. Pagar... Tem que pagar o avião. Tem que pagar o avião, então, pô. O Edson, né, porque o Edson tá... Tá oferecendo aí, tá aí, ó, Silvio Santos, pô. Pô. Bem, vamos então pro que interessa, ou vamos por quanto tempo aí, Pikachu? Mais 5 minutos, então vamos falar 5 minutos sem falar de... O intervalo, viu? Mesmo em 5 de programa, então. É, 5, os caras já estão naquele de 4-0, 5, tá até mesmo... Vamos começar a falar, então. Quê? Vamos falar, então, dos jogos de sábado, depois domingo a gente faz depois do intervalo. É rapidinho, o intervalo é rapidinho, pessoal. Não dá nem tempo da gente respirar aqui.
Náutico 3, Curitiba 0. Que coisa, hein? Pensei que o Náutico não ganha mais de ninguém, só ia pra estar com o Corinthians, mas... Consegui. Achou uma coisa pior aí. Então, ele joga agora sem nenhuma preocupação, né, o time, então... Tá lá embaixo já. Não, e o Náutico, se você for analisar... O Náutico ganha todos, também não sai da zona, eu acho. As últimas rodadas do Náutico, o Náutico empatou com o Corinthians aqui. O Náutico empatou com o Santos na Vila, na quarta-feira passada. Terça-feira, né? O jogo atrasado, empatou com o Santos na Vila. O Náutico ganhou do Curitiba. O Náutico vem subindo. Assim como a Portuguesa, é que o Náutico tá muito lá atrás. Mas é complicado. Tá 6 pontos pra passar a ponte. A Portuguesa acho que era o primeiro a sair da zona de rebaixamento. A gente ganhou em 6 jogos, se não me engano. A gente ganhou 4 jogos e perdeu 2, né? Acho que foi contra, a gente perdeu contra o Fluminense, contra o Grêmio, a última rodada. E de lá a gente fez mais 4 vitórias. E mesmo assim, pode ver, tá ali 6 pontinhos acima da zona. É muito complicado sair de uma zona de rebaixamento com facilidade. Tem que fazer... Acho que no segundo turno a Portuguesa talvez tenha... campanha tão boa ou não, até melhor que a do Cruzeiro. Não, é a melhor. Que não tem como, muito difícil nas zonas de rebaixamento. No segundo turno, a Portuguesa está em primeiro lugar. É complicado. É difícil você sair. Quando você está embaixo, bate desespero. Você vê pelo São Paulo. Você vê pelo São Paulo. O São Paulo ganhou 3 jogos seguida e está 2 pontos só da zona. São Paulo foi roubado. Teve o lance do braço. Tudo bem. Mas eu tô falando aí. Eu tô achando que você achar que o Kleber é café com leite. Já trombaram dele na área lá no Olímpico também da Portuguesa e deram um pênalti nada a ver. Grêmio, bateram mesmo na mão. Mas acho que tem sempre um jogo ou outro. Eu ligo. Eu não sei o que você tá falando com o São Paulo. Você nem sabe do teu time. Então, Santista. Não. Falando em Santista. Não. Gabulão tá dando boa noite pra nós aqui, ó. Boa noite, amigos. Boa noite, Gabulão. Aí, estamos esperando o Gabulão aqui, ó. Santista. Que aparece torcendo na luz, o Gabulão. Mas. Santista não aparece aqui, não tem jeito, viu? Vamos pro próximo jogo então. Aqui Goiás 1, Fluminense 2. Aí o Walter não deu sorte aí, o que aconteceu? Mais uma virada, né, do Flu, né? Acho que é a terceira seguida já ganha de virada. E tava lá embaixo, ó, já tá em oitavo o Fluminense. Tava... Ganhou 3, 4 seguidas, né? Ganhou. Tudo de virada. O Fluminense tá com 6 jogos invictos. 6 jogos sem perder. Portuguesa ganhou de virada. Tá subindo. Aliás, esse é o grande problema, cara, dos times que estão lá embaixo. Lembra que eu falava assim, vai cair um time grande? Vai cair um time grande, porque estava, na época, né, que nós falamos, estava Portuguesa, Criciúma, Ponte Preta e Náutico. E os times que estão, só que esses times, que nem a Portuguesa, está subindo. A Ponte Preta deu uma reagidinha também. E os times que estavam brigando ali fora eram São Paulo, Fluminense, Flamengo e Atlético Mineiro. Então, quer dizer, para um desses times saírem da zona... Tem que entrar os que estão mais próximos, são os grandes. Então um grande vai cair. O Fluminense já foi lá para cima. O Flamengo está patinando. Ganhou uma agora, ganhou porque jogou contra o vento, né? Jogou contra o Criciúma. Você que tá falando, hein? Para um desses times sair da zona, não fui eu. Sair da zona, esses times tem que sair. E eu acho que o São Paulo vai voltar pelo jeito que está acontecendo que volta, aí, ó. Se o São Paulo não começar a reagir de novo, com mais 3 vitórias seguidas... É, só não roubarem de São Paulo. É que ele torce e tá torcendo, porque mas tem dois times que estão muito perto dele. Então, ou o Vasco, ou eles ganhar, já... Põe ele embaixo. É. Não é um time que tá tranquilo, só tipo, só um time pode passar. Não, dois é, são vários. O Vasco e o Criciúma estão ali, ó. Ganhou um dos outros, ganhou e já passa o São Paulo. Ah, até a Ponte Preta. A Ponte Preta não tá muito longe. A Ponte tá com 22, tá longe. Tá ruim, tá ruim. O São Paulo tá com? 27. Então, mas a Ponte tem um jogo a menos, não tem? Ah, é isso mesmo. A Ponte tem um jogo a menos. Se ganhar, vai pra 25. Tá 2 pontos atrás de São Paulo. É isso que eu tô falando. Ponte Preta pode ser que saia assim. É, mas quanto tempo que o time tem um ponto a menos, a gente joga é muito fraco da Ponte Preta também, eu acho. Difícil aí. A Ponte tá vindo de trás. E a Ponte quem que falta aqui? Que todo mundo tá com 24 aqui. Tá com... Ah, mas o Criciúma tem um jogo a mais também, hein? O Criciúma tem 25. Essa tabela acho que tá meio doida aqui. Não, é isso aí mesmo. O Criciúma já foi também. Esse time também... É, não, acho que o Criciúma acho muito difícil a Ponte sair também. Não, é difícil. Eu acho complicado, mas tem que ter muita vitória. Duas vagas aí estão certas. O problema não é você só ganhar. Eu vim com a Portuguesa. A Portuguesa, você ganha, beleza, legal, bacana. Os times da frente também não querem perder, então também ganham, perdem. Então é muito difícil você sair. É por isso que eu acho que nem o Marcelo falou, por isso que eu acho também que o Cruzeiro dificilmente deixa de ganhar o título. Concordo, também acho. Porque, na verdade, os outros times lá que estão vindo logo em seguida, jogam um contra o outro. Não dá para os dois ganhar. E um só ganha. Muito ponto.
É. Botafogo, Grêmio, você vê, empata. É. É, porque o Botafogo já começou a descer a ladeira já. Eu acho que o Botafogo, é, já, mano, também, o Botafogo já vai brigar. É capaz de Libertadores. É capaz ali de não ficar nem Libertadores, hein? Eu também acho. E nesse meio todo aí, de quem tá pro G4 ou pro Z4, quem ganha, tá em décimo, vai pra quinto. É. Aí quem perde, tá em quinto, vai pra 13º. Tá todo mundo o muito Fluminense perto. Antes dessa rodada tava em 13º. Vitória também. Tá, e em agora foi quanto? O Fluminense tá em que? Tá em sexto? Tá em oitavo. Vitória então, tá em sexto. O Vitória tá em sexto. Ele tava em 12º, ganhou agora, sexto. É, é. Aí perder na outra rodada, volta pra 10º. É. Aí vai indo assim. Bem, então vamos falar do jogo. Botafogo 0.1. A Ponte também ganhou. Gol de pênalti. Gosto Maracanã, da Ponte também. Primeira vitória da Ponte na história, no modelo do Maracanã. É? Direito do Maracanã. É. Nunca tinha ganho. Histórico, hein? Vamos comemorar isso aí. Eu torço pra Ponte, pra Portuguesa. Esses são os times que a gente torce. Eu quero, também. Não quero um que monte de corintiano que tem um moleque bom. É. Eu não, eu só agora torço eu torço pro São Paulo. Eu só torço pra segunda, dois times. Pro Palmeiras ficar na segunda. Eu só torço pro Palmeiras e pro Corinthians. Mas graças pra mim, seu time, nem... Pro Santos, eu nem torço pra nada, porque pra mim o Santos não. Eu só torço pra dois times, pro Palmeiras e pro Corinthians. Eu torço muito pro Boca. Um pra ganhar e um pra perder. É igualzinho, eu torço igualzinho. Palmeiras e Corinthians, eu torço igualzinho. O jogo do Corinthians pra mim tem o mesmo valor que o do Palmeiras. Eu fico nervoso, xingo o juiz, sabe? Quando eu jogo, sabe? Torcendo contra. E pro Palmeiras a favor. Eu só torço pra esses dois times. Mas então, não, eu nesse ponto eu tô confortável, porque o bom de ser de corintiano é que você torce pra todo mundo. Pra todo mundo. Pra que todo joga mundo. Contra o Corinthians. Exato. Nossa, eu consigo até torcer pra argentino quando é. É pesado aí. Às vezes eu tenho, às vezes. Tem dúvida. Você fala por que tem um jogo desse, tá? Por que existe um jogo desse? A única coisa que o Corinthians me fez arrepender foi de comprar uma TV melhor, porque alta definição a gente vê a feiura em. E com nitidez, assim, é um momento que eu me arrependi. Pra que, que eu fui gastar dinheiro nisso? De moda, o Gabriel tá falando aqui, somos o melhor paulista na classificação. É mesmo. É mesmo. Tá, mas... Espera, espera fim de semana. Mas, eles vão lá pra aprender. Tem domingo ainda. Não. Ah, Marcinha, boa noite, tá difícil hoje. A Marcinha tava não tá conseguindo entrar aqui. Marcinha, mas eu tô aqui acompanhando aqui esse computador que está ligado na internet. Eu vejo pra internet o chat e tudo, Marcinha. Então, quer dizer, problemas... Hoje a internet tava meio ruim mesmo. Quem tem a NET, aquela empresa porcaria lá, tava uma droga a NET hoje. Então, ó. Horrível. Tava horrível. Né? Eu tô aqui no Speed. A transmissão pela NET e o outro pelo Speed. É outra bosta também, né? Mas. O pessoal tá assistindo pela NET. Tá assistindo? Tá bom. É, tá assistindo. Em casa. Tá aqui, em ó. Em casa é pela NET. O Gabulão tá aqui, ó. Já se posso morrer tranquilo. Aí. Ó, o Gabulão, já posso morrer tranquilo, encontrei um torcedor da Lusa ao vivo. Dois, hein? Dois da Lusa dois, ao vivo. Bem peso. A Mari Canteiro tá aqui. Oiê, oi Mari, tudo bom? Esse nome é meu familiar, Mari Canteiro. É, Gabulão, próximo bloco. 1, 2, 3, 4, Corinthians. É isso aí, próximo bloco vocês vão ver tudo isso aí. Patrícia daqui, cuidado. A Lúcia tem cá, tem os piores do brasileiro, Palmeiras e Corinthians, hahaha. Não, é o São Paulo e Palmeiras os piores. Que o Palmeiras é o melhor da Série B. É o viado primeiro, tá indo lá. É o só, só tem 20, só tem 20 na nossa frente. Eu assunto hoje, eu só tenho um lance polêmico do meu time pra falar, ele tem 4. Ah, por isso que ele tá nessa roubada. Roubaram o São Paulo uma vez, cara. Então nesse furia todo. Imagina o São Paulo, cara. Que é todo bem, dia. Ah, beleza. Ficamos 6 jogos seguidos tomando gol aos 96. O Corinthians rouba tudo, meu. Roubou estádio, já. Duas. Nossa, cara, agora precisa ver o Corinthians tá sendo feito. Bicha, Julio. Bicha inconformada. Bicha inconformada. Você ficou sabendo do estádio do Corinthians? Estão fazendo com o entulho, acho que o. Pô, tá lá do Palmeiras. O entulhão. Os caras estão chamando de entulhão. É, não, e não é só isso. Estou falando que agora estão fazendo. Não tem aquela Minha Casa, Minha Vida? Do governo? O Corinthians é meu entulho, minha vida. Putz, tudo cara, de ruim que nós temos, a gente manda tudo para eles. Não, e eles aperfeiçoaram, pô, né? Porque antes era batedor de saqueira e agora é assassinato. A Folha de Estado de São Paulo, né? A Folha de São Paulo que dedurou. Que falou. Qual é a empresa mesmo? O Odebrecht? Ah, né? Eles estão usando o entulho do Parque Antártica que o Palmeiras demoliu para fazer o Itaquerão.
Depois que eu derrubar o Canindé, já fazer um novo também, vai ajudar a fazer lá o Itaquerão. Aquela roupa viu, gravou com essa porca, né? Bem isso mesmo, né? Bem, mas ó, a Marcinha tá falando aqui, vamos por ordem nesse puleiro aí, hein? O Gabron tá perguntando aqui, quem que é esse mudinho, eu sou direitei que não fala? Eu acho que é você, Edson. Com certeza, vou falar o quê? Não tem que falar. Hoje você tem bastante cara pra falar. Não tem bastante cara pra falar. Não vamos falar mal do estádio. Cadê os corintianos pra ajudar aqui? Pelo a Mari Deus. Canteiro falou aqui também, te amo, pai, seu lindo. Oh, eu sei que eu sou lindo, filho. Obrigado. Filho. Obrigado. Bem, não, mas... não, ela falou lindo, pai. Patrícia, um beijão, tá? Ô, Pikachu, vamos pro intervalo aí rapidinho, 10 segundos, que pessoal. Os corintianos não entram, hein, por favor. É, vamos lá, vamos meter o pau na boca nesses caras aí. Nesses tempos de crise, fica difícil achar uma saída para a sua empresa. Mas o maior jornal da Zona Leste tem a solução. Gazeta Penhense, a solução para a sua empresa. Anuncie 2647-7794. Voltou, Pikachu? Já faturamos? Voltou? Voltou. Ah, então assim. Tá bom. Então tá beleza. É, o que tá falando aqui? Bem, vamos falar dos próximos jogos aqui. Onde que eu tava aqui? Vamos lá. Se perdeu. Outro Marcelo aqui, a Patrícia falou, outro Marcelo, não sei que outro Marcelo não, Patrícia, é eu mesmo, tô mandando um beijo pra você, Patrícia. Agora eu tô magrão também, ó. Olhar rápido, né? Vamos lá, aqui, que jogo a gente parou? Ah, tá aqui, vamos lá. Flamengo 4, Criciúma 1, também batei em bêbado, né? Você bateu em bêbado. Tem bêbado, não tem nem graça de falar esse jogo. E vamos falar aqui do jogo Spa e Grêmio aqui, ó. Tá aqui Spa, né? Spa Grêmio. São Paulo 0, Grêmio 1. A única coisa que deixou o Corinthians feliz na rodada foi que veio que o São Paulo também perdeu, né? Sim. O que você fala? Foi roubado? Fala aí, o que você tava falando aí, Daniela? Foi roubado. Ela foi tava roubado. Esperando até esse momento agora. Vamos deixar se defender. Fala agora, foi roubado, fala agora. Foi injustiça. O que, que foi que roubaram? Pô! Puta que pariu! Não sei o que foi, mas roubaram! Roubaram! Mas aquele bracinho lá, aquele juiz cego não viu? Como assim? Que bracinho? Tô tomando na bunda, meu, lá o cara... Melhorou! Ufa! Pode deixar as crianças na sala, ufa! Que bracinho? Você não viu esse lance? Eu vi o jogo de São Paulo, você tá louca? Eu quero. Ah, pai, ah, foi nunca pênalti. Me enganou. Um beijo. O Corinthians foi assim pênalti. Como você, foi pênalti, já foi... Foi pênalti. Ah, naquela turma de foto que o Kleber tava com a mão no rosto? Não, mas ele... Ah, com a mão no rosto, poderia, com a mão no rosto, ele poderia pôr. Olha que foi bater a falta, ele já tava com a mão aqui, ó. Não, mas tudo bem. Não, ele não levantou e pôs, já tava com a mão aqui. A barreira deve ser formada assim de começo. O bateu, levantava assim. Olha, tava assim. O homem segura o saco, não tem que ficar levantando. Não é vôlei, vôlei também não pode? É, não é vôlei, falou tudo. Não, normal roubar, não fica assim. Não. Legal. E o Rogério, você me fez bem depois em lá brigar. Soltou as frangas, é verdade. Ele quenta, né, meu? Rodou a baiana. Tomou um cartão amarelo, ainda brigou com o juiz, era a cor de rosa. Ele foi buscar o cor de rosa e ele deu um amarelo. Ainda ficou bravo. Pra que time você torce mesmo? E você? Tá fácil, tá fácil. Olha o que vocês proporcionaram. Tá, tá engraçado. A portuguesa goleando, o corintiano triste e o São Paulo falando que é roubado. Que mundo estamos, velho? Ah, tá tudo errado. Não existe, cara. Não, São Paulino sempre fala que foi roubado. São Paulino é tradição. Perdeu o jogo, fomos roubados. Nunca perderam. Sempre foram roubados. Sempre tem uma desculpa. E deixa eu mandar aqui um abraço aqui pra Grazi. Olá, meninos. Já me trocaram por uma morena. Você bobeou, Grazi. Bobeou, não, arrumamos outra aqui, ó. Aí, ó. Só que ela é São Paulina, tem esse problema, né? Então. Mas tudo bem, vamos ver aí. Ó, fala pra Grazi. Não, não, Grazi, aquilo que eu falei pra você há acho que duas ou três semanas atrás, esquece, não tá valendo mais. Eu falei pra ela que ela só ia voltar aqui no programa quando o Corinthians vencesse. Então faz o seguinte, pode vir, senão você só vai vir no ano que vem. Pode vir agora mesmo, não tem problema, Grazi, porque, coitadinha, ela tá esperando o Corinthians ganhar para ela voltar ao programa. Ela não vai vir mais esse ano, se for assim. Ó, e a Patrícia mandou aqui, péssima troca aqui, Grazi. Se condicionar a Libertadores, então, só de 100 anos. Se condicionar. Vem, Grazi. Pode vir a semana que vem. Tá
A Marcinha, falta, ele falou. A Marcinha falou que ela é fina, fina. Tá te mandando de fina, que estão gostando. O pessoal tá gostando. A Marcinha não gostou. Fina, é. É fina. Ela é sábia. A Grazi falou assim: meu timão, uma vergonha. Cheguei em casa só agora, mas tá difícil. Nosso time, hein, Marcelo? Tá mesmo. Gabulão. Primeira regra para ser São Paulino. Ah, mulher tem que ser macho e homens bem homem, o que sabemos, né? Engraçadinho, viu, Magrão? A Grazi falou aqui, ó. Linda essa Patrícia, risos, aqui a Grazi falou. Sei lá, sem, tem nada bem. Ah, não, é que a Patrícia falou que foi uma péssima troca, que você tirou uma corintiana e pôs uma São Paulina. É. Então a Grazi está respondendo para a Patrícia. Que a Patrícia é corintiana também, né? É corporativismo isso aí. É, isso aí. Tudo certo, tudo unidos. Não sei não. Você que falou de ganso mole, a sua mulher é Patrícia, você que tá querendo entender assim. Não, ela que falou. vamos continuar. Então foi roubado e tal, roubaram o São Paulo, bem feito. É, você é mais gostoso. É. É mais gostoso, ganhar roubado é mais gostoso. É. Não é? Para deixar os caras bem... E o lance do gol? Que é isso, cara? Você é roubado? É, você não sabe, mano. Mas e perdeu? Perder roubado? Da hora! Nem perder roubado, fora. Se for pra gente começar a falar lances aqui desse ano, mas não, vai até o fim do programa, cara. Começar a falar aqui. Se puxar tristeza. Pela memória, então. Nossa, tá fresca, recente. Bem lá de trás. Tristeza, mas falando até do Corinthians aí, desse. Não, vamos falar, não chegamos no Corinthians, calma, não chegamos lá ainda. Falar. Calma, então, não lá, chegamos lá ainda. A Marcinha falou, São Paulino é mais Bambi, agora são golfinhos. Sobe, faz uma graça e afunda de novo. Essa foi boa. Gostei. Parabéns. Boa, essa é boa. Essa eu não sabia. E mexe o rabinho, né? Quem falou isso? Mexe o rabinho, ó. A Marcinha que mandou essa. Oh, que legal. Mexe o rabinho, agora é a completação por aqui, ó. Mexe o rabinho, nossa senhora. A Lúcia... Tem cara também colocou aqui verdade, a Grazi adorou. Esqueceram o que dissemos lá em cima? O que você disse lá em cima? Eu não lembro, Lúcia. Passa de novo aí, que tá aqui muita coisa aqui, ó. Tem é, aceita perder, tá falando pra você aceitar perder. Ah, Edson, não. Está chegando o dia, não sei o que é, Edson, está chegando o dia aí. Você errou, né? Sei lá. Da vitória, tomara, que tá faz tempo já, né? Né? É. Já nem lembro. Quantos jogos quer já? Tá nisso? Sete jogos? Bom. Pergunta, ó, Marcelo Corintiano, qual foi a última vitória do Corinthians? Corinthians e Flamengo, um jogo magnífico do Corinthians, acabou com o jogo, só deu com o jogo e jogou, parecia o Barcelona. É. Também foi só isso. Gastou tudo que gastou tinha. Gastou tudo. Gastou. Foi um jogo do especial. Encheu a barrinha do especial. Nesse jogo o Corinthians deu de 4. Deu de 4. Nesse jogo. Ele é ativo. E agora passivo. Tomou de 4. Ele é ativo e passivo. Ele se enturma fácil. Bem, vamos lá. Bahia 0, Vasco 0. Jogo duro de assistir. Ruim. Horrível. 0-0, Bahia e Vasco. Nossa, coisa horrível, né? E o Bahia tá com seu um pontinho, que nem galinha, né? Um pontinho, tá fugindo lá de baixo o Bahia. Bem, então agora vamos pro próximo jogo, mas antes, a pedidos do Edson. Ah, eles merecem, né? Aumenta, dá pro... Eu sempre falo, podia até perder pro Portugal, não tinha problema, 1-0. Mas 4? Pô, é sacanagem. Tem que rir, né, cara? Não é tem só pena de perdido, tudo, pra dar mais aquela emoção na coisa. Aí tem que falar que sempre vão ser freguês, mas na portuguesa. É triste isso daí. O Corinthians é freguês. Não, o pior disso, eu vou dizer. Ó, me desculpa, vocês estão aqui, vou falar. Português é burro demais. Tá bom. Pô, é muito burro. O cara fez 3 gols, o cara me tira o cara do jogo, mano. Deixa o cara lá fazer mais 4, não, 5. Depois a gente põe no banco, né, cara? Então, time jogando assim, culpa o cara, meu. O cara tá arrebentando com o jogo, tira o cara. Ó. Mas você faz 3 jogos. 10 minutos. Vira, aliás, você sai. Até hoje eu fico pensando. Só se for pra receber aplauso. Aquele Damião tá jogando bola ainda no Inter? Eles emprestam jogando a portuguesa com o Damião, não tá jogando nada, cara. É um baita jogador, esse Gilberto. É, ele não tá me matando a pau. Ele era o reserva do Damião. Vou botar uma briga na época do Corinthians, do Inter, pra contratar ele. O Inter contratou, acho que emprestou pro Sport, o Santa Cruz, a última portuguesa. Ele, ó, um baita centroavante. Ele deve estar jogando na portuguesa, não, mas, meu... Joga que ele não tá lá, ele faz uma falta de nome. É bom de bola, cara. Goleador. Ele e o... Acho que o Walter são as revelações.
Não é o Walter de Goiânia. Tarciano, né? É. É novo, acho que ele tem 23 anos, esse Gilberto aí, se eu não me engano. É, me surpreendi com o Walter, a gente sabia que ele é novo também, né? É. Apesar da pança. É, já não ficou no Porto já por causa de disciplina alimentar, essas coisas lá, né? E então... ele tem emprestado, né? Oh, deixa eu só falar aqui, a Grazi falou assim, nossa, eu nunca vi um torcedor da Portuguesa, só porque ganhou do Corinthians aparece. Time milagroso este meu, né? Uma hora aparece, tem que aparecer algum momento. Agora, ó, Magrão, não é sempre que a gente tem essa oportunidade. E mais uma coisa que eu tenho que falar aqui, Magrão, você perdeu o posto hoje. Por quê? Arrumou uma pessoa que quer mais que você aqui, olha só isso. São Paulino tá... Ué, então ela pegou até o pote. Pegou o pote na mão. Ah, eu não pego o pote. Eu vou lá e já é o do. Passa esse pra aí. Já é o terceiro. Já é a vontade, meu. Já vaziou. Vamos pra mais aqui, ó. Vamos completar aqui que tá difícil aqui, ó. Pô. Pô, se quiser uma pizza, a gente ama uma pizza. É, aí, ó. Fiquem à vontade. Mas bom que o telecom vai ficar quieto, pelo tá bom. Não vai passar a chorar que roubaram. Ai, foi pênalti. Eu tô comendo antes que você roube. Corinthians não pode vacilar. Não. Eu deixei minha carteira escondida pra lá. Vamos dizer a verdade, hein? Agora eu vou ter que falar. O time que é mais ladrão de todos é São Paulo, né, Magrão? Ah! O que é mais ajudado? Não. Que mais roubou? É a dona Vilma do futebol brasileiro, São Paulo. Né? São Paulo rouba os menininhos de tudo. Roubou o estádio. Roubou o estádio da Lusa. Não é da Lusa. O estádio roubou da Lusa era do São Paulo. Né? É. Roubou. Era aquele ecológico, o time antes do São Paulo, agora. São Paulo da Floresta. Era Floresta, ecológico, esse do mato, sei lá. Estádio emprestado e agora um estádio roubado. Vem falar do São Paulo. Mas é verdade. Que audácia. É verdade. Você sabe a história do São Paulo? Mais ou menos. Na guerra. Eles tentaram roubar o Parque Antártico. Roubaram. Tentaram então, pegar o Parque Antártico. Tanto é que o Palmeiras, você sabe que o Palmeiras. O Canindé era o Corinthians é o rival. O São Paulo é inimigo, né? Do Palmeiras. Entre os cardeais, lá, os velhos. Porque o São Paulo se aproveitou na época da guerra, na Segunda Guerra Mundial. Sim. O Palmeiras teve que mudar de nome. O São Paulo tentou tomar o Palestra Itália. Clube e tomou o Canindé. Aí não conseguiu. Aí o Palmeiras mudou de nome e não conseguiu. Aí ficou inimigo São Paulo e Palmeiras. Que ano que foi isso? Em 45. Nossa, libera. 43, que na verdade. Mágoa. Aí o. Libera. Aí o Lauro Natel. Que era governador de São Paulo na época e era. Bambi. O Conselho do São Paulo era Bambi. Cedeu o Morumbi para o São Paulo construir o estádio. Então, o São Paulino fala muito que o Corinthians hoje tem um estádio porque é o governo que está pagando, mas o São Paulo esquece que o Morumbi também foi o governo já que deu. A dívida paga, o que a gente gera de dinheiro para a economia. O único aqui era portuguesa, né? Que chegou lá, comprou o estádio. Por que não devemos nada? Ser honesto é ser burro. Beleza, a gente comprou o estádio, é nosso. O São Paulo tomou. Gente, o São Paulo. Quem gosta de pão aí, respeita a gente. Vou ligar pro padeiro perto da casa de vocês. Eu vou informar o fulano das padarias, mas o teu pãozinho amanhã vai estar da hora, hein? Melhor, dica, melhor pedir baguete amanhã, viu? Que o pão vai estar. Vai comprar pão de forma amanhã. O São Paulo pagou a dívida, tá? Agora que corintiano, dívida? Meu, que não dívida? Tem nem que onde, graça? Porque é tudo protestado, tá? Tudo lascado. Você tá falando que é um entulhão? Exatamente. Eles vão. Vai ser cadê do tipo assim que eles vão. Vai caducar. A Grazi tá ajudando aqui, ó. Eu não sabia que os torcedores da Portuguesa eram tão simpáticos, entre parênteses. Vou frequentar mais a torcida da Luz. Aí, ó. Pode ir lá, é barato ingresso, sem tá com a camiseta pagando R$10. E ela falou, mas é sério. Seja sócio. Ela falou, mas é sério, não sei se vocês já falaram. O jogo do Corinthians parecia da segundona, muita vergonha. Peraí, na segunda não é vergonha não, Grazi. Que história é essa aí? É a Grazi, né? É a Grazi. Tá vendo? Boa, Grazi. Semana que vem eu quero ver. Você vem semana que vem, Daniela? Pô, semana que vem eu quero ver você e a Grazi aqui. Eu quero ver as duas. Vai ser lindo. As duas. Vai ser lindo. Eu quero ficar sentado ali assistindo o programa semana que vem. A Grazi torce pra quem? Corinthians. Ai. Acabou a amizade. E quero ver se a Lusa vem também, né? Porque tinha que deixar saber só no dia. Agora até o final. Quero ver se vocês vêm aqui toda semana pra dar cara a tapa aqui, ó. Na alegria da tristeza. A gente tem essa tese, torcedor lusitano. Que os mais fortes continuam pra Lusa. Os mais fracos ficam corintiano, vira São Paulo, não muda de time, torce pro time da moda, pro Santos, Neymar, cabelinho. Hoje é difícil torcer. Difícil torcer, que as pessoas falam, que time se torce? Eu falo, Lusa. Não, sério. Eu falo, não, eu sou portuguesa. Não, fala sério, cara. Eu também sou portuguesa. Acredita, eu torço pro Corinthians. E tá, eu falo, não, só tô falando portuguesa. Aí o cara fala, não, eu também gosto da portuguesa. Vamos pro primeiro time. Eu falo,
Não tenho. É difícil fazer o português. Não, mas, sabe que a gente, assim, a Daniela não vai gostar agora que eu vou falar, mas eu sempre falo aqui, eu falava pro Marquinho, né? É mesmo que torcer pro São Paulo. Eu falo assim, você sabe quem torce pro São Paulo? É o cara que não tem peito pra ser palmeirense, tem vergonha de ser corintiano, vai torcer pro São Paulo. É exatamente o que eu falei. Sai do time da Portuguesa, não aguenta, cara. Ano após ano, no Canindé, segunda divisão, chuva, sem torcida, todo mundo tirando pelo, não aguenta torcer, cara. Pra Portuguesa é difícil. Desde moleque eu já assim mesmo, assim, sossegado. Pode estar bom. Ó, aqui, ó. Essa moça é muito chata. A outra aqui, manda ela pro shopping. Ah, é São Paulo, vai pro shopping. Legal. Oscar Freire. Né? Oscar Freire, lá, sei lá. É. Freire Caneca. Shopping das meninas. Bem, mas vamos falar de Corinthians em português aqui, ó. Outra coisa, o Tite parece que ameaçou colocar o cargo à disposição, mas já voltou atrás. A culpa não é do Tite aí. Quer dizer, até é. A culpa é do elenco todo. Mas não é só dele, não dá pra crucificar ele aí nesse caso aí. E o que é pior, o Corinthians pro próximo jogo ficou sem o Gil e sem o Paulo André, sem os dois zagueiros. É. E ontem eu fiquei abismado durante o jogo, que o Tite teve que mexeu, tentou. E num determinado momento do jogo, a zaga do Corinthians era Gil e Ralf. É. Os volantes eram Danilo e Douglas. E os laterais eram Edenilson e o Jusilei lá. É. Os dois também meio campo. O Corinthians estava sem lateral. Uma bagunça, pior que várzea tava aquilo lá. Sim. Não tirando o mérito da Portuguesa, mas sim, foi por causa da Portuguesa que aconteceu essa bagunça toda. Ele começou a mexer quando foi ver. A hora que o Gil foi expulso então, aí ele mandou de vez, né? E outra, jogar lá, Pato, Guerreiro, Sheik, Romarinho, não adianta colocar muita gente lá na frente que não vai, a bola não chega, não tem trabalho no meio de campo. Acabou, meu. É melhor que tirar o Pato e o Guerreiro e faz que nem jogava antes, que jogava só com dois caras abertos e tava dando certo. E são caras que... mano a mano, não são muito habilidosos o Guerreiro. Então antes era muito gol, que vocês falaram, era bom o time quando tinha muita bola enfiada. E agora eles não estão mais conseguindo ter bola. Então, mas você sabe então, por quê? Recebe pouco passe, é pouco lance pra fazer. Os caras falam, ah, os caras agora não jogam. É que não joga. É que não tá tendo mais tantas bolas que nem tinha antes. Então, mas não é só por isso. É, eu comecei a fazer uma retrospectiva, porque eu achei muito estranho. O Corinthians, de uma hora pra outra, parou de ganhar, parou de fazer gol, o time não faz gol. O Corinthians faz um gol, parece goleada, né? Não faz mais do que um. E começou, aí eu puxei para ver o time do Corinthians, o que mudou. Na verdade, só o Renato Augusto e o Guilherme que se machucaram, que saiu. O resto do time é o que tá lá. Não, o Fábio Santos também tá machucado. Não, sim, mas eu tô falando do meio para frente. O Corinthians parou de ter oportunidades de gol e todo mundo começou a reclamar. O Sheik reclama que a bola não chega. O Guerreiro reclama que a bola não chega. O Pato, que a bola não chega. Desde que o Douglas entrou no time. O Douglas, ele entrou no time contra o Flamengo, ele arrebentou nesse jogo. Ele fez uma partida sensacional. Mas ganhou de 4. Aí ele ganhou a titularidade. A partir daí, não jogou mais nada. E é uma coisa que eu sempre falei aqui, né, Marcelo? Esse Douglas, pra mim, é o maior mentiroso. Ele não joga nada. Não é nada, só que ele entra, ele faz duas jogadas de efeito, a imprensa começa a falar que, pô, sensacional o Douglas, o toque de categoria, o 10. Eu não tenho acompanhado tanto o Corinthians. Mas não foi o Corinthians que mudou a estratégia? Jogar mais na defensiva pra de repente aparecer a situação e fazer o gol? Porque eu ouvi Mas o Corinthians vem ganhando essa maneira. O Danilo, ele tava machucado, suspenso, ou são tática mesmo do Tite, deixar ele fora? É, porque é o seguinte, uma coisa que já viu que não dá certo. Danilo e Douglas, os dois jogando juntos, não dá certo. É, tem que jogar só o Danilo. Mas eu vejo o Danilo um cara talvez melhor que o Douglas. Não, muito, melhor. Muito melhor. No meio campo, pra você começar a jogar, precisa de um tempo, de um ritmo, pra pegar o time ali. Ele não tá jogando. E quando ele jogava, muito jogo o Danilo resolveu. Eu achava que eu acho ele um baita jogador. Tanto que ontem ele colocou o Danilo no primeiro tempo ainda, no desespero, isso acaba quebrando também um pouco o elenco. Porque você tira o Ibson nos 30 minutos, cara. Eu acho que o Corinthians dramatizou muito essa derrota pra Portuguesa. Assim, eu acho que foi o Iowa. Mas tinha que mexer. Portuguesa. Não, eu acredito. 3-0, logo disse. Peraí, alguma coisa tá errada. Mas eu acho que o Corinthians tirou o pé do acelerador esse ano no Campeonato Brasileiro. Na realidade, eu acredito numa coisa. Eu acredito que os jogadores são muito bem pagos. E nesse momento, o que eu teria que falar? São todos vagabundos.
Ninguém tá honrando a camisa do Corinthians. Também acho que isso ninguém tem jogar, vergonha na cara, não tem brilho na cara pra jogar nenhum time, nem na Portuguesa, na Ponte Preta, nem no, vontade. No Palmeiras, não joga com raça, não joga com nada. Não tem vontade nenhuma, nem no São Paulo. É um time que parece que tá de férias, né? É um time que parece que tá de férias, tá num coletivinho lá, qualquer, jogando bola. E assim, eu acho que falta caráter da diretoria do Corinthians, inclusive. O Mário Gobi, pra mim, tá sendo omisso. Ele ontem deveria, quando o Tite falou que não ia na coletiva, ele devia ter dado a cara lá, certo? E falado, o que deveria ter sido dito, ó, eu estou sendo incompetente, não estou conseguindo controlar o time, eu não estou conseguindo conduzir o Tite, então, não estou sendo profissional. Eu acho que o problema do Corinthians, tudo bem, são bem se pagos. Se fosse o, então, vamos supor, não estou defendendo até, mas se fosse o André... Mas tem algo de podre lá, né? Pode ser que tenha alguma coisa assim, oculta. O André pegaria firme lá, chamaria os caras na chave. Alguma coisa, mas a gente fala para analisar, estamos falando do Corinthians, né? Tipo assim, vai... O Corinthians é um time que tem que estar sempre, eu acredito, é um time grande, assim, acima da média. Não tem que brigar, tem que estar sempre brigando. Mas sempre dá para analisar, vai, até mesmo o São Paulo, se comparar, você vê o Corinthians. Foi campeão paulista, foi campeão agora desse torneio aí da Recopa. Uhum. Tá disputando a Copa do Brasil. Talvez possa, eu acho que é um dos favoritos a ganhar a Copa do Brasil. Pode ganhar, eu acho que o Corinthians vai se focar muito mais na Copa do Brasil. Sim. Saindo o Tite ou ficando o Tite, eu acho que não devia sair o Tite, não? Não, não sei, corintiano não. Não. O Tite não tem diferente. Tudo. Mas eu acho que se a gente analisar, tipo, o Corinthians esse ano, não dá pra comparar com o ano passado ganhando tudo. Sim. E esse ano, se fosse, vai, por exemplo, se a Portuguesa conquistasse, o Corinthians conquistou, tinha sido talvez o melhor ano da Portuguesa. Estamos só falando de Corinthians. Se ganhasse Paulista já, o Português seria o melhor ano. Não, até mesmo Palmeiras, assim, vamos falar de uns times assim, nem comprando a Portuguesa. Fracos, né? Palmeiras, né? Palmeiras, até o São Paulo. São Paulo não ganhou nada também esse ano. Sim. Entendeu? Tipo, pode ver, estamos falando do Corinthians que estamos acostumados a ganhar tudo. Sim. E estamos citando quebrar um time... campeão, um time que foi campeão do mundo. Estamos querendo quebrar eu acho que tem que conversar, reestruturar e ver o que precisa mudar. Então, que agora falta, falar o Tite é incompetente. Então, até o ano passado posso... ele era... Então, não Deus, tatuar o Tite. Quatro jogos atuais. Por isso que torcedor tatuou no braço. Não devemos condenar o Tite. Não é o técnico que entrou no jogo para ganhar o jogo lá. Certo? São os 11 jogadores que estão em campo. Mas a gente tem que ver o seguinte, o Tite tem que ter uma postura. Vai jogar contra o Bahia agora no meio de semana, vai jogar lá em Mogi, parece que o time já vai começar a treinar lá, para tirar o foco daqui, que já estão pichando, já estão fazendo diabo aí. Também tá errado isso. Outra coisa, né? Vai pichar a loja dos outros, não, né? Não faz sentido também. O Corinthians ganhou quase tudo, velho. Não é porque não é que o Corinthians vai ganhar o brasileiro que o pessoal vai começar a quebrar tudo. Eu acho. Nem deve. Mas é um time que ficou muito na mídia também, o Shake. Eu acho que ele cria, apesar de estar perdendo, tem a sua opinião. Tem um detalhe das torcidas também, que eu acho que as torcidas não são Corinthians. Acho que todo time, a torcida organizada está atrapalhando demais. Ela está, no caso do Corinthians, está dando um prejuízo danado pro clube. Volta a falar, cadê o Mário Gobi? Chama a torcida aqui. História é essa de dar ingresso para Gaviões da Fiel assistir jogo do Corinthians? Não tem que dar nada. Não, mas falou que não dá mais. Falou que não dá. Todo falou jogo que tá não. Aí, não. Lá em falou Brasília, que não os caras estavam lá, que foi preso. Não, pode ir, né? Qualquer um pode ir. Agora eu vou falar a verdade. O que estão falando aqui, o Corinthians não dá mais ingresso para torcida organizada. Tomara. É o que falam. Sim. Não sei se é verdade ou não, mas o que falam lá é que não dá mais ingresso. O primeiro a ter essa atitude foi o Paulo Nobre do Palmeiras. Sim, foi o mais. Falou que rachou, a Mancha Viver não reconhece como torcida organizada do Palmeiras. Sim. Não. Não caiu. Não, cara, que mais briga que eu vi até agora. Só atrapalha o presidente do Palmeiras. Estava perdendo mando de outro. O Palmeiras já começou a Série B perdendo quatro, tendo que jogar quatro jogos fora. E agora vai perder de novo, porque no jogo contra o Guaratinguetá teve uma confusão no estádio. A Mancha Alviverde brigando com a Tupi. As duas torcidas do Palmeiras brigando no jogo contra lá em Guaratinguetá. E agora o Palmeiras vai ser punido de novo por causa das torcidas. Quer dizer, torcidas não ajuda em nada. Só dá prejuízo. E é por isso que a gente falou aqui fora do ar antes de começar o programa. Eu sou da seguinte opinião, já falei outras vezes aqui. Teve problema no estádio com a torcida A, B, C, perde 5 pontos o time. Você vai ver só se a coisa não melhora muito rápido. Sim. Né? E outra, se também ingresso é R$1,99, é R$5, é palhaçada. Oh, não mas dá. Mas aí vem o Corinthians, não. Quando bota esse tipo de regra, sempre choraminga lá com a diretoria. Não. E aí não. O Corinthians não vai tirar tem os pontos. Não, tem que tirar todo mundo. Tem que tirar todo mundo. Não, eu também acho, mas na prática... Aqui, chora, mas o São Paulo, você ainda tá achando que perdeu lá que roubado. Vocês caíram pra Série B, falaram que não caíram e subiram no mesmo ano e foram campeão porque fizeram maracutaia. Quer dizer, o São Paulino que mais tem maracutaia, o negócio fica chorando, pô. Só o Palmeiras, viu? É,
Portuguesa vai pra segunda. A Lusa, a única que tem aqui, eu tenho dó da Lusa, eu torço pra Lusa. Eu falo, eu gosto da Lusa. Se a Lusa ganhar. E tanto é que a gente até gosta, que a gente vai e fica uns anos lá. A gente não vai e só dá, não gosta da série, a gente fica, gosta, conhece o pessoal. Faz aí, mas um orinho ou outro. Mas eu não queria que nem o Paulista caísse, que não sabe tanto que ele pra série. Lá, o Guarani já tá na série C. H, sei lá. Série, né? C, não, vai, pô, subir. Pô, porque. O Guarani vai subir esse ano. Tá na série C e tá em primeiro lugar. Eu luto pros paulistas ficarem. E torço muito, torço mesmo muito. Eu não gosto muito da Ponte Preta, porque ela sempre dá uma desanda com o meu time. Mas a Lusa, eu torço pra Lusa. Eu já falei em vários programas aqui. A Lusa, se a Lusa ganhar, for campeã, ótimo. Quando foi lá pro Grêmio lá, pô, torci tanto por vocês aí. O Grêmio é o campeão de roubar o português, o Grêmio é campeão. Nem como. Mas não dá. Mas eu queria completar só o nome do Tite que tava falando. O Tite, se ele perder o mando do time lá, a diretoria vai chegar assim, Tite, é com você. E ele vai chegar lá e vai ter que falar, ó, sai, quem tá atrapalhando? Exatamente. Pô lá, quem é? Nem que tem que colocar o moleque da base pra jogar lá, assim, ó, vai jogar esses moleques aqui. Mas acho que aí, ó, pra torcida ver que, ó, é isso aqui. Dá um. Não precisa dar nomes, mas mexendo no time do jeito que dê pra entender o que tá acontecendo. Ele não queimou o Jorge Henrique, né? Então, mas a diretoria já falou que o Tite não sai. O Tite não, a diretoria já falou que banca o Tite. Então, alguns jogadores já se trataram também falando, ah, não, o Tite não tem culpa então, nenhuma. Mas assim, ela... a diretoria banca o Tite, mas ontem acho que deu uma fora. Porque na coletiva o Tite não foi, acho que ele está certo, que ele ia ser fuzilado, né? Aí quem deveria estar? O presidente do clube. Nossa. O Andrés faria mas esse papel o aí. Tite, ele lembra? Perdeu, o Mano Menezes perdeu alguns jogos. Eu não esperava a Portuguesa fazer 3 gols. Nem a qualquer torcida portuguesa não esperava. Achava um jogo duro. Acreditava que a Portuguesa pudesse vencer. Achava que ia ser um jogo mais duro. Sim. Achava que o Corinthians ia custar. Mas acho que quando você tira um jogador, independente de como seja, num grupo, que nem o Ibson. Eu não acho que o Ibson não é jogador pro Corinthians. Sim. Mas independente disso, você pega o cara dele aos 30 minutos e tira... Você começa a dar uma quebrada no elenco já também. Lógico. Tipo, o cara já fica mincudo. Você queimou o outro já vê. Queimou, aí você, tipo, meu, você começa... É. Então, quer dizer, você quer tirar o cara, chega no intervalo e fala, meu, desculpa, não dá. É que nem um goleiro tomar um frango e se tirar logo na sequência, lógico, cara. Você matou o goleiro, acabou com o cara. Então, tipo, não tem como. Eu lembro daquele lance lá, aquele jogador do Palmeiras que entrou, né, no segundo tempo, entrou, jogou 5 minutos, o técnico sacou ele. Quem que era aquele jogador do Palmeiras, lembra? Não lembro. Ele saiu e ficou brigando com o técnico. Faz uns anos já. Era o... Então, não, o Diego Souza. Diego Souza, Diego Souza, moleque, não o Diego Souza. O outro. O Diego Souza entrou no segundo tempo, entrou, jogou 5 minutos. O cara tirou. Aí ele tirou logo. Aí ele saiu do tempo e foi discutindo com o técnico. Então, claro. O técnico é um profissional, né? O jogador também tem que ser tratado como tal. Apesar, tudo bem, pode fazer o que ele quiser. Mas acho que, tipo, tem que ter um certo respeito. Sim. Tem que passar um. O técnico tem que passar um exemplo de serenidade. Tá perdendo, não é porque. O Tite queria passar a segurança. Tudo bem, perdemos um jogo, não é o fim do mundo. Ganhamos tudo no passado. Sim. Começou a perder. Ah, perdão pra Portuguesa. Parece que é o fim do mundo perder a Portuguesa. Saca o Y, não sei o que lá. Meu, calma, então, passa a tranquilidade pro grupo. Eu acredito que tá perdendo o controle, parece. Mas não é o fato de ter perdido pra Portuguesa, né? O fato é de ter já vários jogos negativos. 7 né? jogos seguidos, né? E outra coisa estranha, que o Magrão sempre fala também aqui, né? Ele sempre comenta. O Alessandro, lateral titulado com o ano passado todinho, veio... Por que não tá jogando o Alessandro? O Edenilson tem uns jogos bons, mas tem uns outros péssimos na lateral. Não consegue cruzar. Por que ele não joga? Tá sem o Fábio Santos na outra lateral. Por que logo coloca o Igor, aquele moleque que não tá vendendo? Pô, saiu também ontem de novo que não tá rendendo. Colocou um meio campo para jogar na posição do moleque. Tem coisa muito errada, muito estranha ali. A gente sabe que o Alessandro termina a conta dele no final do ano. Será que então, ó, não põe não ele pra... Não, mas o Alessandro, ele coisa já... estranha. O Alessandro, ele já deu entrevista dizendo que ele não... Não, não, ele falou... Não. Que ele para ele, no final ele do ano. Ele desmentiu isso aí. Não, eu ouvi ele falando. Não, mas ele já desmentiu. Não, então ele mudou de ideia. Sei, porque eu vi a entrevista vi dele... no programa do Neto. Ele dizendo que ele vai parar no final do ano e ele gostaria de ser um dirigente do Corinthians em alguma categoria. Mas eu vi ele no programa do Neto há um tempo atrás. Eu vi ele falando e isso. E ele falou, no programa do Neto, ao vivo, ele falou... Falou assim, olha, esse negócio de falar que eu vou parar, eu não falei nada disso. Ah, mas eu ouvi ele falar. Ele que falou. Então eu não sei. Então... Na hora, né, quando a coisa... Pô, o barco tá... Peraí, pessoal, deixa mais aqui abastecer. Toma aí, Dani. Troca o pote. Obrigada. Ó, boca nervosa, pessoal, aqui, ó. Pelo amor de Deus, aí, ó. Acho também um pouco isso, é um time que foi muito pra... Tipo, shake... Da capa de revista, quando o cara começa a subir, aí já joga sem fazer gol, já não joga bem, já culpa os caras do time, mas o time foi muito pra mídia também, muitos jogadores. Começou assim, a tirar o foco do futebol pra fama, o Sheik começou a sair, então ele começa a perder um pouco do foco no jogo, quando a gente fala de só reclama, só briga,
Mas quando a gente falta de controle, que a gente tem que ter controle. Mas quando a gente, mas quando a gente tem que cobrar de planejamento, no ano passado, o que que acontece? O time, a gente tem que falar o time, a diretoria, tinha que entender que eles estavam no ápice. Alessandro, Sheik, quem Guerreiro. Mais? Guerreiro até. Então, qual os tipos de contratação? Você tem que contratar alguém que já vai começar como peça de reposição. Que faça esse mas cara terem medo de ficar no banco. Mas foi feito, Edson. Mas foi feito. Foi feito. Veio o Renato Augusto, veio o Guilherme. Sim, só que os dois machucaram. Os dois machucaram. Aí a gente pensa assim, aí pegaram o Ibson. Então, o Ibson veio foi no desespero. Perdeu o Renato Augusto. Perdeu o Guilherme? Perdeu o Paulinho. Jorge Henrique era uma válvula de escape mais ou menos ali também do Corinthians. Quando quis funcionar, perdeu o Jorge Henrique. Na ponta, era um cisca-cisca da outra. O Jorge Henrique se perdeu, né? Porque o Jorge Henrique a gente sabe que foi balada. O Corinthians voltou, a hora que mandou embora, só. Ele foi embora porque ele tava baladeiro, chegava bêbado, outras coisas. Foi um exemplo. Fizeram como exemplo. Só que o planejamento teve, mas... E os caras que chegaram não resolveram também, né? Se você contrataram o Pato. Augusto, o Renato Augusto resolveu. Pagaram. Não, ele que é um cara... Pato não resolve, né? Não resolve. Aliás, o Filipão, ele tá quebrando o galho do Tite, né? Tá. Ele tá convocando o Pato, agora o Tite não precisa mais pôr o Pato pra jogar. Tá na seleção. Tá, porque todo mundo reclama que o Pato tem que jogar. Só que ele treina todo dia com o Tite. Se o Tite não põe ele pra jogar, é porque ele não tá desempenhando no treino. Eu sempre falo aqui, os caras falam assim, por que que não põe o cara pra jogar? Por que que o cara é melhor que o outro? Eu falei, meu, ele tem que mostrar no treino. E a gente vê que o Tite ele treina todo dia e o treinador não põe o cara, é porque ele não tá fazendo mais do que o outro. Sim. Só que a torcida não quer saber, né? Sim. Fala, pô, o Tite tem que pôr o Pato. Mas como? Tanto que a gente vê o Pato jogar, ele erra lances e... Né, perdeu um gol aí sem goleiro. Sim, sem não, a gente cara. Aceita, tipo, a torcida do Corinthians aceita porque é o Pato. Porque se fosse quem na época vai da Portuguesa, fosse um Edno da vida, já tava no banco. Se fosse pago uns 5 milhões, põe esse pano. Agora pagou 30 no Pato, vamos ver. Esse Edno já jogou na Portuguesa, só na Portuguesa. O Guilherme também, só na Portuguesa também, né? O Diogo voltou a jogar bola, tá jogando pra caramba na Portuguesa, só na Portuguesa. Sim. Então, a minha teoria sobre o Corinthians é que desde que ele começou a priorizar marketing, ele perdeu essa coisa de jogar. Não. Acho que marketing é importante num time lógico hoje. Que é importante, mas ele valorizou mais assim. Eu acho que o problema do Corinthians é querendo bater os recordes, né? Eu acho que o problema do São Paulo foi isso, a administração, o marketing. O São Paulo era um time que anos atrás andava anos luz na frente dos outros, achando que os outros não iam. O Corinthians fez um negócio de marketing depois da Série B também, foi evoluindo. Eu ainda mudou um time. Eu tenho uma outra teoria. O Corinthians está perdendo desde aquele jogo contra o Flamengo. O único jogo que jogou no campeonato que jogou maravilhosamente bem. Tudo por causa do Sheik. Porque deu aquele beijinho, filha da puta, na boca daquele outro viado, não, caralho. Em relação ao Sheik. Quer tirar as Bambi do título dos Bambi lá. A partir desse fato tudo, que nós comentamos. Aqui, título, né, o Corinthians, tudo, né? Que nós comentamos aqui, que você perguntou, eu falei, eu achei desnecessário, né? O Sheik. Não precisava daquilo. Naquele momento, né? Tudo bem, comemorar a vitória. Amigo, sobe a cabeça, o cara não tá focado. Eu falei, ele começa a mudar. A partir da hora que você chega assim, por mais que não seja aquela coisa que, isso é preconceito. Não tem nada a ver. Ele fez uma brincadeira. Faz parte da instituição, tem que respeitar a instituição. Entendeu? Não tem como você falar, eu sou patrocinado pela Nike, apareço numa entrevista com a camisa da Adidas. Isso não existe, cara. Represento um clube, tipo, e vou aparecer aqui, danada, vou dar um beijinho no cara. Ele sabe que ia ser cobrado, ele sabe que ia acontecer. Ele cria polêmica, ele sabe que ia acontecer isso aí. Então o cara quer criar polêmica, não tá jogando mais nada. Tirar o foco do futebol, não tem como. Então. Ele começa a perder o foco do futebol, aí dentro do time já começa a ficar aquele clima ruim que o time já não vem ganhando, aí vai embolando. E acho que a única coisa besta mesmo que o Pato fez, né, na realidade, foi largar da filha do Berlusconi. O cara podia dominar a Itália, caramba, né? A máfia. Bem, vamos terminar aqui, ó. Fala, e se ele fosse bom, ele tava no Milan ainda. Então, convenhamos, se ele fosse bom, ele tava no Milan. Olha lá. Fofoca, cabelo. Estou dependendo da mulher. Boa. A produção está te ligando aí. E ela já está distribuindo o sangue. É que nem a Susana Werner. Ela foi por minha causa, mas sou comprometido. Sua causa, sua causa. É que nem o Ronaldinho, né? Falam mal das mulheres, mas quem tem o dedo podre é ele. Não parou com uma gostosa. Bem, vamos lá então. Internacional 1, Cruzeiro 2. O Internacional perdeu por quê, Magrão? Nossa, isso aí. Porque não tem campo para jogar. Não tem estádio.
Eu tava esperando a semana inteira pra você falar isso, Magrão. É, mas eu falei isso já um tempo atrás. Eu falei, o Internacional, a gente esperava muito desse time. É um dos melhores elencos do Brasil. Mas todo time que... O ano passado, o Cruzeiro quase caiu pra segunda divisão. Porque não tinha o Mineirão. Pressionando o Dunga até o tal. É um elenco bom, mas o Dunga também está na mesma situação que tá o Corinthians também, assim, não tá conseguindo controlar o time. Não tá conseguindo mesmo. E parece que não, mas um treinador muda muito. Eu vi o time da Portuguesa jogar no começo do campeonato do Guto. Pô, cada um corria pra um canto, uma bagunça. Hoje você vê o time da Portuguesa organizado. Marcou o Corinthians do meio campo pra frente. Então o técnico muda muito. Não é se tem um elenco também maravilhoso se o técnico não tem o controle do time. Não tem como. Eu só tava esperando, Magrão, você falar isso, porque eu quero ver o ano que vem. O Corinthians até hoje não teve estádio. O ano que vem vai ter estádio. Não, o Corinthians tinha estádio, sim. Ah, o Corinthians Pacaembu. Não, mas isso sempre foi o estádio do Corinthians. O Corinthians sempre jogou o nosso lá. Salão de festas lá, tem também o nosso salão de festas. Quando lá eu falo Alegre. Não tem estádio, é assim, o Internacional não joga em Porto Alegre. O ano que vem o Corinthians com ele estádio. Ele tem que jogar fora, ele tá jogando em Caxias do Sul, ele joga em Novo Hamburgo. No Entulhão, né? Ele não joga em Porto Alegre. E é um time que até aqueles caras que eles esperam não tá jogando bem. É, fulano, você quer jogar bola? Você não vem jogar bola. Não entendi. O também Damião tá jogando. Damião tá jogando bola. Qual estádio? Você tá falando? Do Corinthians ou do Palmeiras? Não, nosso ou nosso, mas é do Corinthians. De show? É. Não, não, porque não... o Morumbi recebe Madonna, Metallica, né? Mas várias Madonnas recebe, tudo que é. Madonna que tá cheio lá. Gaga, mas ó, só pra São Paulo, a São Paulo tem que saber, porque a partir do ano que vem, não tem mais show no Morumbi. Acabou. Porque vai ser no Palestra. É multiuso, né? É multiuso e o do Corinthians também é multiuso. Vai ser muito mais interessante ter show no Palestra. Eu duvido vocês levarem o Roberto Leal pra cantar lá. Não vai levar, vai ser no Canindé. Quero ver tirar o Roberto time, Leal do Canindé. Que time tem piano ali na hora do intervalo ao vivo? Ele toca lá, toca lá, no intervalo. Se o maestro tocar aqui, que é show, mano. Por R$10, velho. Qual que é a música que ele tocaria no domingo, hein? Do que? Que o... No domingo ontem, que música você acha que o Márcio tocaria? Não sei, cara. Faço ideia. Acho que ele tem tanta emoção que eu não ia conseguir tocar direito. Acho que ele nunca a portuguesa ia virar, no quatro, no ia virar no Corinthians. O braço dele até voltar, funcionar os dedos lá. Pelo amor de Deus. Bem, Atlético Paranaense 3, vitória 5. Surpresa aí, ó. Atlético Paranaense que vinha surpresa. Bem aí, uma surpresa. E o Atlético Paranaense ganha, vai pra segundo lugar. Ia ser vice-líder. Ia ser vice-líder. É aquilo que o eu jogo falo, bom do... chegou até empate, né? No jogo. É, de 3-0, empatou, né? Foi 3-3 e o buscou e vitória. Parabéns pro Vitória aí, ó. E o Ney Franco, e agora joga contra o São Paulo. Ah, próximo jogo São Paulo e Vitória. Mais uma motivação, Amaro. Mais um motivo. Eu falo, quando o time tá pra cair, eu sei por experiência própria, quando tá pra cair, tudo conspira a favor, cara, de o time cair. A bola não entra, o Ney Franco vai querer ir pra cima. Aí eu sei bem graça. Os jogos não casam. Vai pegando o time que melhorou. O Guter melhorou agora, hein? O Palmeiras tomou um gol do Wagner Love. O que a gente tá pra fora batendo o zagueiro? Entrou. Pois é. É ridículo. Quando der pra cair, no vai último cair. Minuto. No e último ele nem minuto. Comemorou. Nem comemorou. Ele falou, é verdade. Bem, e último jogo da rodada, Atlético Mineiro 3, Santos 1. Ah, virada. Santos é brincadeira, né? Bem, vamos falar dos jogos. Eu vou passar os jogos do meio de semana aqui rapidinho. É, Ponte Preta e Náutico, Grêmio, Atlético Paranaense, Cruzeiro e Portuguesa. Aí, vamos lá, hein? Quero ver se isso aí, ó. Acabar com isso aí do Cruzeiro. Esperem os quatro aí de novo. Fluminense e Botafogo, jogo bom aí para o Botafogo afundar de vez, com o Fluminense subindo. Vitória e Goiás, Corinthians e Bahia, Coritiba e Flamengo, Santos e São Paulo. Aí, ó. São. E Vasco e Inter. Então o jogo com a Vitória é seu próximo, no final de semana só, né? Você falou, Magrão? O próximo jogo de São Paulo é com o Santos. No domingo? Não, na meio de semana, quarta-feira. Quarta-feira. Ah, é? Então não, eu pensei que fosse já agora. É domingo. E agora. No domingo, sábado, sim. Sábado. É no sábado. Sábado. No sábado é Botafogo e Grêmio, ou jogo... Ah, Botafogo e Grêmio, os jogo. Dois. Então, se o Botafogo já perder no meio de semana e o Grêmio ganhar, eu acho que o Botafogo já começa a dar adeus ao G4. Porque na verdade estão com o mesmo número de pontos, né? É. Ele ganha no saldo de gols, Grêmio. São Paulo e Vitória, Flamengo e Vasco. Jogo... Dos desesperos, hein? Do desespero. Quem perder aí, continua, vai ficar lá embaixo. Inter e Fluminense, Náutico e Cruzeiro, Atlético Mineiro e Corinthians. Meu Deus do céu. Jesus amado. Aposto que o Atlético vai voltar a jogar esse jogo. Não, o Atlético já voltou a jogar. Olha a posição que o Atlético já tá aí. É, tá.
Tava em cinco, quinto, já, né? Tá em quinto. Ficou então, pra cair. Ficou ali na linha da... Começou a ganhar. Já opa, tava... pega o outro aí que acabou. Passa o outro. Mais um pouquinho. Vai gostar aqui. Atlético Paranaense, Atlético Paranaense Curitiba, Bahia e Ponte Preta, Goiás e Criciúma, Português e Santos. Ah, Português só vai pegar baba agora. Cruzeiro, meu. Santos. É 6 pontos. Goiás, cara. Não, Cruzeiro a gente vai empatar lá. Mas o Santos é 3 pontos. 3 pontos. Tem como. Isso aí é confiança total. O jogo é onde, Português e Santos? Candé. Candé? Só vai jogar lá é contra o Flamengo, acho que joga lá de novo. Ah, isso é bom, então. Vai, a gente tá marcado lá. Na próxima rodada dessa, já é Goiás. Aí eu e estamos combinando de ir. Vou até filmar. A gente tá lá, meu. Opa. Eu vou assistir. Certeza. Português e Santos. Não dá pra me assistir, mas... Eu vou estar amanhã no programa da... Encontro de craques da Band Esportes amanhã à noite. É? Fui convidado, vou pra lá amanhã, vou participar, vou falar com a Milene Domingues. Melhor me falar dois. Vou falar do Papo de Boteco aqui pra ela também, do Papo de Boteco. Vamos ver se um dia a gente consegue trazer ela. Traz ela aqui. Traz ela. Ela já faz academia na época. Eu sei. Eu sei. Convida lá, Magrão, então. Então amanhã quem puder assistir o Magrão lá pode assistir. Eu vou estar aqui na TV SPL. Amanhã, Varanda de Violeiros. Amanhã, dia 1º de outubro, Varanda de Violeiros com as irmãs Zope. Quem gosta de música sertaneja pode assistir aqui. E, infelizmente, já passamos do horário, estouramos o horário. A produção tá lá assim pra mim, ó. Quanto tempo já foi aí, produção? Passou 15. Obrigado a todo mundo aí. Luiz. João. O que foi? Ah, esqueci. Pega lá. Fecha lá. Futebol Solidário aí, pessoal, nós estamos aqui apoiando essa campanha aí, nosso amigo Palinha, que é para ajudar a comunidade terapêutica Recanto, o Poder do Amor. Então aqui nós estamos pedindo 1 quilo de alimento não perecível, pode deixar aqui na Rua Carlos Meira 412, aqui na Gazeta Penhense, na TV SPL, no Clube Esportivo da Penha, no Ticoatirão, no Panelão do Norte. A Daniela não doa, ela come tudo, então não deixe com ela, porque pelo amor de Deus, né? Então quem puder aí ajudar essa campanha aí, pessoal, vamos ajudar. É uma instituição boa que ajuda aí os dependentes químicos aí, precisando muito de ajuda. Tá bom? Falei, Pikachu, valeu. Luiz, João, Daniele, Edson, que não falou nada, só do Corinthians aqui, que ele ficou guardando aqui, ó, pra falar. Tô esperando, né? Defender. Magrão. Convidados aqui para comparecer sempre que vocês quisserem. Não precisa só quando ganhar de 4, não. Não, a gente... Pode vir quando perder também. Eu já vi sempre, quando perder, ganha de 1-0. Não, beleza. Pode vir o que quiser aqui participar. Muito bom a participação de vocês. A Grazi gostou de vocês aqui. Vocês podem conhecer ela pessoalmente agora. Ela falou simpático, entre aspas. Eu acho que ela quis dizer outra coisa. Pessoal dando tchau aqui. Tem aí no chat também? Aí no... O que é isso aí? No celular? Coragem de entrar no chat. Ah, fizeram sucesso. Estão solteiros, casal, como é que tá? Comprometido. Tá comprometido? Estão comprometidos os lusitanos aqui, ó. É, mas tá não estão mortos. Estão mortos. Estão comprometidos, mas não estão mortos. O Magrão tá comprometido e morto. É, então. Eu tô. Tá com o pacote já. Eu tô. É o pacote completo, o Magrão ali. O Edson tá mais ou menos. Estamos indo. Esse é um sem vergonha. Sem vergonha. Bem, pessoal, segunda-feira estamos de volta aqui, das 19h30 às 20h30. Temos que acabar logo, porque o Magrão também tem que ir lá ver a novela dele, o Félix, senão ele não consegue mais se ver. Acabou Saramandá, era a única novela que eu assistia. Pessoal, até semana que vem. Obrigado a todos. Estamos aí. Valeu. Valeu. Tchau, boa noite. Vamos olhar o bico agora.